Tá aí mais um vídeo aula aí da música Foto 3x4, pessoal que pediu uma valsa, escolhi essa, vamos gravar ela no tom de Dó maior, que é para poder o meu filho Matheus poder cantar para mim aqui. Vamos lá então? Copo de cerveja, usando sobre a mesa, o copo era minha companhia, garçom desse mais uma, corre de espuma, eu vou beber até raiar o dia. Desculpe meu amigo, se estou embriagado, mas foi aqui que tudo começou. Vamos pro vídeo aula, vou mostrar devagarinho, vamos gravá-la de novo, bem devagarinho, para você ver as frases que cabem na valsa então. Então, começando. Copo de cerveja, usado sobre a mesa, o copo era minha companhia. As frases que você pode usar quando alguém estiver cantando valsa, ou seja, essa valsa que você já pode levar para ir para os seus estudos, que é bem tranquilo, né? Quando eu estou no acorde do sol 7, aí tem uma sétima, eu estou no tom de Fá. Chamada lá. E por aí você já pode fazer acompanhar uma valsa com um toque mais profissional, mais bonito. Acho que já dá pra ter um bom início aqui, né? Ou o final, né?